E aí galera do canal, beleza? Adivinha o que, que a gente vai fazer o review hoje? Vocês pediram, então Oge 7.4, galera. Esse lançamento da Oge, espetáculo de bike. Vamos falar um pouco melhor dessa bike. Então galera, estamos aqui já com a máquina 7.4 da Oge, modelo 2020 já. E primeira pergunta que todos fazem: quanto pesa a bicicleta? Então vamos lá, vamos começar pelo peso, né? Então ela vem equipada com o grupo SLX de 12 velocidades. kg, original de fábrica, câmara de ar e pedal de clipe, configuração original, 12 kg e 600. Essa que está aqui na minha frente é tamanho 19. Então vamos continuar fazer o review dela para vocês e mostrar todos os detalhes dessa bike, pessoal. Vamos lá, deixa eu pendurar ela aqui para ficar mais fácil. Então pessoal, essa nova 7.4, ela vem equipada, como eu falei para vocês, com o grupo SLX da Shimano, né? Então o novo Shimano SLX, câmbio traseiro, também SLX, cassete, corrente, de 12 velocidades. Ela vem equipada, pessoal, com 10 dentes, então ali dá para ver bem, 10 dentes, por 51, né? Então 10-51 é a relação atrás dela, a relação traseira, né? Muita gente tinha dúvida se era 11-51 ou 10-51, como a SRAM nos grupos mais simples tem o 11-50, né? Mas não, a Shimano ela equipa 10-51 no SLX, no XT, no XTR, é a mesma cadência de marchas aqui atrás, né? Coroa, essa bike ela vem original com a coroa de 32 dentes, coroa dianteira 32 dentes, esse pé de vela e esse movimento central, ele é um movimento central press fit. Pessoal, aqui é um adendo que eu vou fazer sobre essa bike, o movimento central press fit, né? Então ele é um movimento central que ele é só encaixado no quadro. Qual que é a questão, qual que é o porém desse movimento central? Então eu já vi várias pessoas falando e vários vídeos rolando aí sobre a 7.4, mas isso não é só o caso da 7.4, mas de todas as bikes que vem com o movimento central press fit. Pessoal, cuidado com essas bicicletas em barro, em terra. Você fez um pedal de barro dela, já tem que encostar, mandar abrir e fazer uma limpeza ali, porque o movimento central press fit ele é mais suscetível à entrada de terra, né? Ele é mais frágil, ele é bem mais leve do que o movimento central, o de rosca lá, né? O BB52, aqueles modelinhos de rosca, ou no caso o GXP da SRAM, né? Porém, a questão é que acaba entrando muita terra, né? Tanto aqui direto no movimento central, né? Direto no movimento central, ou também pelos furos, né? Então, se a gente reparar, essas bikes elas têm furos aqui na caixa, aqui no quadro, para passagem dos cabos em cima e tal. Isso faz, acaba entrando água, entrando terra, entrando pó e acaba diminuindo a vida útil. Então, as bikes com esse sistema é recomendado você não deixar ela mergulhada na água, ou pegou um barrão mesmo, encosta a bike na oficina, tira e faz a limpeza, né? Vale bem mais a pena do que você precisar trocar um movimento central depois. Então vamos continuar lá. Pessoalmente eu acho o grupo mais bonito da Shimano, né? Até mais bonito que o XT. Ele vem nessa cor azulada. Então aqui o cubo traseiro já é o sistema Silence, como vocês podem ver, né? Aquele sistema que ele não tem o barulhinho do clique. Então a roda gira como se fosse uma roda dianteira.
Ela vem com o freio SLX também, nesse tom azulado, né? Aqui na frente, ela vem equipada também, como eu falei, com o freio SLX, mostrei lá embaixo para vocês, né? E ele é muito lindo, pessoal. É uma cor meio azulada, talvez no vídeo não dá para ver bem, mas é muito lindo. A alavanca dele vem junto, né, com aqui o freio. E o outro ponto dessa bike, pessoal, do SLX, que é um ponto que eu gosto bastante, é a questão que ele é mais silencioso que o XT. Então, se você tiver a oportunidade de andar nesse grupo, no M7000, e andar no M8000, que é o XT de 12 velocidades, você vai perceber que o XT é bem mais barulhento, as trocas são mais rápidas, mais secas, né? São parecidas com as trocas do SRAM, enquanto o SLX são trocas mais macias, mais silenciosas, né? Então, eu tive a oportunidade de andar nessa bike, dar uma voltinha aqui na frente, e isso foi um dos pontos que eu notei bastante, que mudou do XT de 12 para o SLX de 12. O cubo também SLX, né, como mostrei para vocês. Algo bem interessante dessas bikes são os aros de perfil mais largo, né? Assim como as outras bikes da Oge, aros com perfil mais largo e o pneu 2.35. Então, as novas bikes, elas estão vindo com essa abertura de pneu, desses pneus maiores, e mesmo os pneus sendo maiores, não fica tão próximo do quadro, porque esses quadros novos, como você pode saber, é Bust, né? Então ele já é um quadro Bust, inclusive mudou para o quadro da 7.4 antigo, a traseira, mudou o quadro inteiro, na verdade, mas principalmente a parte traseira aqui. Ele ganhou um acabamento muito mais fino e agora vem realmente o cubo Bust, o que não vinha nas versões do ano passado, né, nas versões 2019. Como eu falei, pneuzinho 2.35, tanto lá na frente quanto aqui atrás, né, Kenda Saber Pro, pneu bem legal para terreno seco, roda muito bem. Você acaba sofrendo um pouco se você pegar um barro, uma chuva, ele acaba ficando um pouco liso, porque ele é um pneu feito mais para terreno seco. Até porque a grande maioria dos nossos pedais são em terreno seco. Quando a gente coloca um pneu de barro, a bike acaba ficando um pouco mais pesada, enfim, acaba sofrendo um pouco mais. Suspensão, vamos lá, suspensão, ela vem com a suspensão machete a ar, né? Então suspensãozinha já a ar, com trava no guidão, né? Aquele sistema ABS, ele não trava completamente, ele fica um pouco mais firme, de 100 mm. Então ela vem com a suspensãozinha aqui de 100 mm, né? Já a ar, né? Como todas as machete, suspensão a ar. Se você não rodou ainda com suspensão a ar, dá uma diferença absurda na bike. O conforto da bike é muito maior mesmo com a suspensão a ar, né? Eu, pessoalmente, não sei, a suspensão a mola parece que não funciona, né? Quando você cai aqui na suspensão a ar, já é uma suspensão que funciona muito bem. Canote, guidão, mesa não alterou, né? Continua com os guidões mesa e canote ITM, né? Selinzinho San Marco, né? É um dos pontos nessa bike que acaba sendo um pouco desconfortável. Pessoalmente, eu não consigo rodar com esse selim, né? Com esse San Marco, eu acabo trocando. Gosto bastante daquele selinzinho Absolute que vocês viram que eu tô rodando lá na Rava. Tô gostando bastante daquele selim. O próximo vídeo aqui do canal vai ser falando sobre a Rava, né? Então eu tô com ela encostada para fazer uns reapertos e reajustes nela, a revisão de garantia que a gente chama, né? Que são os primeiros 100 km, tem que fazer alguns ajustezinhos, né? Provavelmente a próxima bike vocês vão ver eu andando aqui no canal. Gostei bastante dessa bike. Hoje eu creio que é um dos melhores custo-benefício de mercado, né? É uma bicicleta com 12 velocidades, com 10, 50 e 1, com um baita grupo com a SLX, muito linda, ela vem em várias cores. Pessoalmente, como eu falei, vai ser a minha próxima mountain bike, vai ser uma 7.4. E valor, pessoal, ela vem para 7.590, é o valor sugerido pela Oge dessa bike hoje, né? Então a Oge, com o passar do ano aí, pode ser que sofra reajuste, abaixa, sobe, enfim. Mas hoje o preço dela é 7.590. Espero que vocês tenham gostado dessa bike. Eu achei muito massa. Como eu falei, minha próxima bike é uma 7.4, né? Me apaixonei nessa bike. Espetáculo.
O único detalhe que, pessoalmente, se eu fosse o engenheiro dessa bike, eu alteraria nela, seria o movimento central, voltaria para o sistema de rosca, né? O press fit realmente é o sistema já bem mais sensível que o sisteminha de rosca, né? O rosca ele é mais resistente, mas enfim, show de bola. Espero que tenha gostado. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like no vídeo. Valeu, falou e até mais, pessoal.